E aí, pessoal, tô de volta. Hoje eu tô um pouquinho gripado. Aqui em Ouro Preto tem feito muito frio, 6 graus. Eu já falei para vocês no meu Instagram, no meu Facebook, e eu tô com uma dor de garganta muito forte, uma gripe, né? Muita gripe. Tô tomando remédio, tudo bonitinho, mas eu não vou deixar de gravar vídeos para vocês. Bom, hoje eu vou trazer para vocês um classiquinho. Um clássico gostoso com cheiro de vó. E muita gente tem dificuldade de achar esse kit que eu vou mostrar para vocês aqui agora. Eu ganhei de um laboratório chamado Memphis. A fragrância que eu vou mostrar para vocês, o kit que eu vou mostrar para vocês, eu fiquei muito feliz porque me fez lembrar da minha avó. Minha avó também era um dos perfumes que a minha avó tinha. O perfume que eu tô falando, porque como é um kit, eu vou mostrar um por um. Bom, primeiramente, o kit vem assim, ó. Alma de flores, gente. Olha que delícia. É o kit da alma de flores. Esse aqui, ó. Muito bacana, muito cheiroso. Me fez lembrar, me fez ter altas lembranças. E eu já postei lá no meu Facebook e muitas pessoas falaram carinhosamente desse perfume, né? Dessa fragrância. E o kit vem assim, ó. Vem a Adel Colônia. Vem o sabonete, a saboneteira com o sabonete dentro e mais um sabonete, uma caixinha de sabonete aqui, tá? E aí eu vou pegar um por um para vocês verem, né? E veio também um talquinho, o talquinho da Alma de Flores. E esse desenho aqui muito bacaninha que faz, né, nos remete ao passado, né? Antigamente o frasquinho, esse potinho aqui de talco era de ferro, né, de metal. Hoje ele tá vindo de plástico, tá? É um plástico. Mas, gente, que delícia mesmo. Muito feliz. E vamos lá. Bom, vem o sabonete, a saboneteira com o sabonete dentro. O cheiro é de divino, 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 divino. Veio a caixinha do sabonete. Super vintage, né, gente? E veio a fragrância Adel Colônia. Que tem um frasquinho super bonitinho, super vintage de frasquinho, né? E a gente desatarraxa aqui. Não tem borrifador. É uma Adel Colônia, assim, para você tomar banho e passar a Adel Colônia, passar um talquinho e deitar. Gente, que delícia! A sensação de conforto, a sensação de vó do lado da gente. É muito bacana. Tem jasmim, tem flor de laranjeira, flor de alfazema, tem jasmim, tem rosas, muitas flores, gente. São muitas flores. É um perfume muito delicado mesmo, a ponto de você se sentir acolhido, né? Nossa, esse cheirinho gostoso. Então, e tem vários óleos essenciais. Mas eu sinto muito cheiro de rosas, né? Muito cheiro de flores, mas são flores bem delicadas, são flores bem aconchegantes. A rosa, eu sinto muito cheiro de rosa. Então essa mistura de rosas, eu sinto muito cheiro de rosa, gente. Mas essa mistura de rosas com esse jasmim, essa flor de alfazema, ele deixa o perfume bem atalcadinho, do jeito que eu gosto. Não é um perfume forte, né? É uma Adel Colônia. Ele já foi mais forte há muito tempo atrás. Ele já foi bem mais forte. E ele é mais como se fosse um body splash, tá? É aquele perfume para a gente tomar banho, passar e deitar, né? Ver uma televisão no frio. Gente, que delícia de perfume, gente. Olha, que delícia. Esse aqui é o Alma de Flores. Esse aqui é uma Adel Colônia. E tá escrito aqui, finíssimas essências. E realmente, quando eu sinto esse cheirinho, eu sinto cheirinho de como colocaram lá no meu Facebook, cheirinho de abraço de vó. Então eu fiquei muito feliz, muito obrigado. Eu espero que todos vocês tenham gostado. Onde você encontra? Onde você pode encontrar esse kit? Esse kit você pode encontrar nas farmácias, né? Eu não sei qual a farmácia vende. Mas caso você não encontre, você pode anotar Alma de Flores, o perfume da Eau Colônia, o kit, né?
E você pode pedir na sua farmácia. Você procura o dono da farmácia e que ele pode fazer o pedido para você. Caso você não consiga, você vai entrando nas farmácias aí perto, nas proximidades da sua casa, quando você for ao shopping. Eu tenho certeza que uma hora ou outra você vai achar. Ok? Eu espero que vocês tenham gostado do meu novo. Hoje eu fiz uma coisa diferente. Hoje eu vim pro closet, meu closet. E aí eu tô gravando vídeos aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. E muitos beijos para vocês com muita alma de flores. Ok? Beijos! Tchau, tchau!